Salve, salve, rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. Então, rapaziada, hoje o vídeo é insano, tropa. Vou reagir, mano, na música dos caras brabo aí, que o nome da música é Vivências, rapaziada. Então deve tá brabo, né, tropa? Vou reagir com vocês. Nome dos cantores tá tudo aparecendo aí na tela, porque nome pra caramba, vou ficar falando, vai demorar muito. Rapaziada, me segue lá no meu Instagram, que é @pegavlogs, que 2S no final, tropa. E tão dizendo por aí que essa música tá braba, então vou ver, rapaziada. Se tiver brabo, eu vou falar, mano. Se não tiver, eu vou falar também, entendeu? Porque eu não quero problema com ninguém. É isso, rapaziada. Se inscreve no meu canal se você não for inscrito. E se você é um inscrito e quer sua música divulgada aqui no meu canal, é só me seguir lá no meu Instagram e me chamar no direct, valeu? Tamo junto, é nóis. Então bora lá pro react, fé. É entre B, inclusive, elas. Vivências, tá ligado? Eita. Baby, eu ainda sou o mesmo. Ainda não, ninguém. Porque nosso povo sempre é recebido. Tá ligado, sou cara brabo, mano. Durante 500 anos não aguentamos mais viver com medo. Tem que saber separar quem é falso e quem é verdadeiro. Isso é um faroeste, ganha um jogo que atira primeiro. Nem que eu não posso errar, porque todos meus manos são pretos. Aqui é o nosso lar, racistas não passam no meu gueto. Não preciso passar dias e noites fugindo da verdade. As vivências nesse lugar me ensinaram assim um preto esperto. Nigga, eu passei minha vida fugindo da mira dos ferros. Brancos postam foto no Insta achando que isso é protesto. Orgulho negro é o que eu vou deixar de herança pro meu neto. Mato nossa raça e tu não terão um preto. Eu já sei que vocês não me querem ver. Querem me ver no chão ou dentro de um presídio. Vocês vão ter que aceitar um novo preto rei. Conversando com essa grana igual do todo ali. Wow, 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 wow. Vocês vão ter que me ver no palco. Sei que vocês não gostam da minha cor. Então racista como LeBron. Acerto racista atirando como Django. Você sabe que eu nunca erro alvo. Você que esses cobres me pegam. Já vem preto, nunca vai ter sonho salvo. Wow, wow, wow. Querem meu povo pacífico. Quando que foram pacíficos? Desde sempre todos meus irmãos ainda estão vivendo no risco. Quantos sonhos nascem e morrem aqui? Quantos pretos querem ficar ricos? Por isso eu mostro eles que é possível. É só observar eu e meus amigos. Sinceramente tá foda. Vocês acham que foi só Floyd? Todo dia algum preto no mundo vive com medo da sua morte. Cê não sabe o que é isso. Cê nunca passou por isso. Então nem vem me dar lição. Foda-se sua opinião. Eu ainda sou o mesmo. Porque nosso povo sempre é recebido com balas no peito. Durante 500 anos não aguentamos mais viver com medo. Tem que saber separar quem é falso e quem é verdadeiro. Isso é um faroeste, ganha um jogo que atira primeiro. Nem que eu não posso errar, porque todos meus manos são pretos. Aqui é o nosso lar, racistas não passam no meu gueto. Não preciso passar dias e noites fugindo da perto. As vivências nesse lugar me ensinaram assim um preço esperto. Tá ligado, tá. Rapaziada, infelizmente, mano, tem muitos policiais racistas pra caraca, como várias pessoas normais também, sem ser policial, tá ligado? Tem muitas pessoas racistas que já olham pra um cara negro e já pensam que é ladrão, tropa, tá ligado? E eu acho isso, mano, eu sou pouco estressado, tropa. Fico puto quando falo desse de racismo, que eu odeio pessoa racista, na moral, mano, porque eu não vejo motivo. Do mesmo jeito que um branco nasceu, um negro também nasceu, então as pessoas não devem julgar as pessoas pela aparência. Mas eu não adianto falar nada, porque eu não sou nada, ninguém vai me ouvir, entendeu, rapaziada? Mas eu não gosto, odeio racista, mano. Eu odeio gente que é racista. Eu odeio gente que esnoba as pessoas, porque todos nós somos seres humanos. E essa música aqui, mano, os caras foram foda demais, mexeu comigo pra caramba. Porque o cara botou assim no cartaz, não quero ser o próximo. E no outro foi, não sou ladrão, mano. E isso eu acho muito foda demais, entendeu? Eles ter peito pra cantar uma música assim, mano, eu acho muito brabo, tá ligado? E, tropa, infelizmente tem alguns policiais que são meio safado, tá ligado, tropa? Que vê um cara negro, já pensa que é ladrão, já enquadra, mano. Isso eu acho muito errado, tropa. Mas eu não posso falar nada, porque eu não sou lei, não sou nada. E também nem quero ser lei, entendeu? Sou lei só aqui onde eu trabalho, mano. Eu fico sentado aqui trabalhando. E tenho orgulho de fazer esse react de quando a música é assim, tropa, tá ligado? Falando da realidade. Porque isso aqui é uma realidade, mano. Muitos negros
vive isso aqui direto, sofre 24 horas, mano, entendeu? Com racismo e ninguém faz nada, tropa, tá ligado, mano? Só dá razão pros brancos, tropa, tá ligado, mano? Eu sou branco, mas não sou racista, mano. Nem você, tropa, entendeu? Eu tenho raiva de nego racista. Falando da música agora, mano. Gostei demais, tropa. Eu virei fã de todos aí. Sinceramente, gostei muito desse beat, que é um beat muito foda, que você faz burro, tá ligado, tropa? E, rapaziada, liga não, porque hoje não tô com minha caneca de café, tá ligado, rapaziada? E tá friozinho, porra, tá frio pra caralho. E, rapaziada, me desculpa se eu falei alguma coisa de errado aí, tropa. Eu só falei o que eu tava sentindo no coração mesmo. E eu odeio racismo, rapaziada. É hashtag fogo nos racistas, que se foda, entendeu? E é isso, tropa. É isso que eu tenho pra falar, mano. Fé em Deus. Até o próximo vídeo. E que vocês tenham uma noite agradável.